Porque eu estou obcecado em fazer um bom trabalho para me voltar a ser um dos melhores pontas do futebol brasileiro, atuando no futebol brasileiro como eu fui alguns anos atrás. Sequência, agora é aproveitar, desfrutar, porque eu estou obcecado em fazer um bom trabalho para me voltar a ser um dos melhores pontas do futebol brasileiro, atuando no futebol brasileiro como eu fui alguns anos atrás. Gabriel, o que a Leila falou com você? Segredo. Segredo? É. Vitória muito importante, sabia da dificuldade do jogo contra uma equipe que sempre vem forte, que tem trabalha junto há muito tempo. Tá na nossa frente, né? A gente sabia da importância desse jogo. Então, o time tá de parabéns. Desde o primeiro minuto, a gente se impôs no jogo. Falou, né? Desde a chegada do professor Tite, né? Ficou muito claro que a gente quer a nossa classificação direta para a Liberta, né? Claro, a gente vai brigar, sim, por cada jogo para conquistar os nossos pontos. Sabendo que não depende só da gente para ser campeão, mas a gente pensa em fazer a nossa parte, né? Como eu falei, vencer. A cada jogo, a gente sabe que o brasileiro pode mudar, né, de uma forma, de um jogo para outro, mas concentrar em cada jogo para conquistar os pontos
e fazer a nossa parte. O professor Tite já falou, né, que nosso primeiro objetivo é classificação direta para Libertadores, né? Então a gente tem que pensar jogo a jogo e ver o que vai acontecer no final do campeonato.